Além de tudo, muitos dos recursos alimentares naturais da espécie desapareceram por causa da poluição. Então, devido a essa poluição toda, a biodiversidade se reduziu. E a biodiversidade se reduzindo, obviamente, também reduz a disponibilidade de recursos alimentares para a espécie. Você com certeza tem inúmeros jacarés que foram mortos, enterrados nesses lugares. Então, se a gente parar para pensar por esse lado, dá até uma dor no coração de ver que, na verdade, a gente tem um grande cemitério de jacarés na região de Jacarepaguá, que na língua indígena tupi-guarani significa Vale dos Jacarés, devido à riqueza e abundância da espécie.